Acesse o blog do JCN. www.carnaubafotos.blogspot.com. Acesse e fique bem informado. Gangnam Style. A FENEPAR 2012 atrai muita gente para fazer negócios. Aqui, empresas mostram suas marcas e seus produtos. A gente tem já uma estabilidade boa na cidade, na região. E é uma maneira também da gente estar divulgando uma drogaria que eu vou estar inaugurando até o final do mês em Carnaúba dos Antas. A gente está com uma empresa aqui para divulgar os produtos. A gente já fechou, acho que uns 12 negócios só hoje. A FENEPAR em Paris esse ano bateu o recorde, né? Pela segunda vez, o supermercado de Besourinho, da rede Unicompro, está participando. E cada ano que se passa, é um crescimento enorme dessa feira. E a rede sempre está junto com a FENEPAR. O Sebrae vem apoiando a FENEPAR, é a segunda edição, nós estamos apoiando, pretendemos apoiar outras edições e nesse ano nós estamos com algumas inovações, que é o Cine Empreendedor, um espaço onde o empresário pode assistir um filme e nós depois fazemos uma leitura sobre o empreendedorismo, como também o varejo competitivo, o varejo móvel, que é uma unidade móvel onde é mostrado, através de uma consultoria, a cada empresário que tenha interesse em melhorar a vitrine de sua loja, pode nos visitar e terá uma consultoria de como melhorar a vitrine. Acreditamos nessa ideia desde o primeiro momento, apoiamos a primeira FENEPAR, queremos inclusive dizer de como é importante quando um grupo de pessoas tem ideias, tem projetos, como foi o que a direção do Acampar nos trouxe o ano passado, através de Rejane, de Herbert e demais membros da diretoria da Acampar. E isso se consolidou, a prefeitura apoiou do ponto de vista logístico, do ponto de vista político, do ponto de vista de buscar parceiros, de buscar apoios. E hoje a FENEPAR se consolida, a segunda FENEPAR, como essa feira que provavelmente, se não for a maior, é uma das maiores feiras de negócio que nós temos na nossa região e também no estado do Rio Grande do Norte. Então isso é muito importante e logicamente a prefeitura tinha que estar presente, tinha que estar apoiando uma iniciativa como essa, especialmente no momento de tanta dificuldade que nós estamos vivenciando, mas é daí que nós temos que buscar a ousadia para que possamos fazer com que a nossa economia continue respondendo fortemente às demandas da sociedade. Primeiro agradecer a sua presença, né, que você é o nosso grande parceiro aqui da região do Seridó. Dizer da importância, Juquinha, que a gente tem de ver uma multidão dessa. Já no momento de abertura, quando tem mais dois dias, ainda temos dois dias para a festa. E a gente fica feliz, Juquinha, de ver que as pessoas venham a Parelhas, ver da importância dessa cidade para o cenário potiguar. Quando o empreendedorismo é uma peça importante no nosso crescimento econômico e desenvolvimento econômico, e a gente fica feliz por ser uma cidade que, acolhedora, como o seridoense, que é, de trazer pessoas para a nossa região, da nossa região do Seridó e de outras cidades e fora, de outros lugares. Quando a gente fica vendo aqui empresas multinacionais expondo seus produtos em Parelhas, juntamente com esse local, isso revela a pujança e a riqueza do empreendedorismo do povo de Parelhas, do povo do Seridó. Então nós ficamos muito felizes, enquanto parelhenses, enquanto gestor municipal, de incentivar esse desenvolvimento econômico junto com parceiros como a Associação de Caminhoneiros e outras associações,
Porque esse é o papel do setor público, é fomentar o desenvolvimento. O poder público não tem tanto papel de realizar, e sim apoiar as pessoas que realizam eventos. Porque esse fomento, esse incentivo, esse apoio, faz com que apareçam novos valores, novos talentos, e com isso faz o quê? O desenvolvimento de uma cidade e uma região acontecer cada vez mais forte. Então nós ficamos felizes que em mais um momento essa FENEPAR vai se revelar, sem nenhuma dúvida, além do valor econômico que vai gerar em negócios daqui para frente, mas principalmente dos negócios que serão gerados para que vão ficar depois da feira, que isso é o grande objetivo da feira. É que o primeiro contato que é aqui feito se transforme em negócio do futuro e faça com que cada vez mais as empresas de renome nacional e internacional passem a saber que no Soridó Potiguar, no Rio Grande do Norte, existe uma cidade Pareiras que prima, acima de tudo, de forma parceira, com muitos parceiros, o desenvolvimento local do seu povo.